Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje Volkswagen Amarok. A Box também é truck, galera. Amarok, luz da injeção acesa. Na verdade aquela luzinha, galera, que tem um formatozinho lá de uma molinha. Segundo o cliente, a luz da cobrinha, beleza. A luz acendeu, fez um barulho lá na frente. O cliente preocupou, trouxe o carro. Fizemos a leitura, vou mostrar pra vocês o que eu encontrei aqui. Veja aí, galera, deu algumas falhas aí relacionadas ao corpo de borboleta. Mostrar pra vocês aí o barulho que o cliente relata. Dá pra tirar esse carro, por favor, aí? Olha só, galera. Vamos segurar essa borboleta aqui. Dá partida. Veja que ela funciona. Ela funciona com a borboleta fora. Desliga. Só falta não dar, né? É sacanagem. Ah, liga. Liga de novo, Giovanni. Desliga. Aê, danado. De novo. Você viu que trem birrento, galera? Primeira vez não deu. Desliga. Beleza. Segura aqui, por favor, César. Galerinha, mostrar pra vocês aqui, ó. Eu fiz questão de fazer esse vídeo aqui pra vocês verem que coisa mais impressionante. Tá? Tiramos a borboleta do local. Aqui, César, ó. Mostra aqui dentro, por favor. Olha aí, galera, ó. Vamos tirar aqui. E olha o defeito do carro. Galera, como é que funciona isso aqui? A hora que você liga o carro, deixa na marcha lenta, você vai desligar o carro. O que acontece aqui, galera? O motor trabalha para posicionar a borboleta para a próxima partida, deixar a borboleta prendida. No caso, ele não encontra aqui os dentes desse lado. Então, o que vai acontecer aí? A hora que ele bate no dente, ele vibra a borboleta, a borboleta, e a hora que ele pega em falso, a borboleta desloca. Então, fica dando aquela batida, aquele mau funcionamento, beleza? Então, o corpo não tem defeito, o atuador também não tem. Vai estar providenciando essa engrenagem para colocar, se encontrar e resolver isso aqui. Já atualizo vocês, tamo junto? Vamos lá, galerinha, mais uma etapa no procedimento da Amarok. Infelizmente o cliente não conseguiu a engrenagem. Então comprou o corpo de aceleração seminovo. O pessoal fizeram as marquinhas aí, galera. Dei apenas uma higienizada, não tive nem como lavar a peça. Apesar que para lavar tem que lavar com cuidado para não danificar, tá? Saber lavar aqui não tem problema. Então a gente vai estar montando isso aqui no local e resolver o problema. Já atualizo vocês, tamo junto? Vamos lá, galerinha, conclusão do procedimento da Amarok. Tá aí o carrinho funcionando, galera. Não apresenta mais avaria. Não acende mais luz da injeção eletrônica. Ó, o cara falou aqui que tá satisfeito, tá vendo? E já até pagou. Galera, olha o funcionamento da máquina. Só o barulho normal mesmo do carro. Ele vai desligar. Dá pra ouvir a borboleta trabalhando, se adequando, porém não tem mais aquela barulha forte. Veja, galera, você vai ouvir a... Ó. Perfeito. Não tem mais problema. Zero bala. Pessoal, dá moral pra nós. Se inscreve no canal da Box, compartilha o nosso conteúdo, dê like nos nossos vídeos. Se estiver na região de Brasília em torno, vem pra Box. Vem treinar injeção eletrônica, vem treinar diagnóstico por imagem, diagnóstico com multímetro, diagnóstico com scanner e osciloscópio. Tamo junto? Um abraço.